episódio do MAB, maior ator do Brasil. Primeiro reality show aqui do meu canal. Pra quem não tá entendendo nada, eu chamei 10 pessoas, 5 homens e 5 mulheres, que eu conheço, mas que não é da minha convivência, pra já não ter marmelada, né? Então, vocês se identificaram com os participantes. Teve vídeo todos os dias às 8 horas e live de eliminação às 10. Uma eliminação por dia, uma prova de super ator por dia. Se você não assistiu, assiste aí os vídeos, vale muito a pena, foi muito legal. Teve treta, teve confusão, mas teve muito amor, alegria e risadas, enfim, foi muito bacana. O prêmio desse reality show, pro primeiro lugar, é de R$2.000, mais uma viagem com acompanhante pro Hotel Tauá Resort. Segundo lugar, R$500 e terceiro lugar, uma pizza. E hoje é a grande final, na live 10 horas. As votações foram abertas ontem à noite, ficou hoje o dia todo e agora tem mais 2 horinhas, porque a live é às 10, hein? Se você ainda não votou, é só baixar o aplicativo Flipagram, procurar meu perfil, Camila Loures, me seguir e deixar o like no vídeo do participante que você quer que ganhe. Temos na final o Arthur, a Thaís e a Dorothy. Vamos recapitular aqui rapidinho, então. Ontem, a nossa super ator foi a Thaís, numa prova de resistência. Vamos começar uma prova de resistência, a última. 11h10, podem entrar no carro. Pode dirigir? Vai. Não. Pelo amor de Deus, água não! Você... Esse barulho de água é sacanagem, né? Você é a nova super ator, Thaís? Você está na final. 9h39, você é um guerreiro, parabéns. Na hora de formar o estágio, ela teve seu voto. Então hoje, por estratégia, esperando assim do fundo do meu coração que volte, é o Arthur. A casa mandou o outro participante assim formar o estágio. 67% versus 33%, o Arthur fica na casa. Pra dizer, eu falei ao vivo, então se a pessoa ver o vídeo, ela vai sabendo quem que ela deve votar pra ganhar. Lembrando aqui de manipulação, a Thaís manipulou pra votar na Gabi, pra tirar a Gabi. Já que é pra falar, vão falar, vão jogar na cara. Olá, Gabi, tia. Foi a Thaís que manipulou sua saída ontem. Eu não preciso responder, porque você tá vendo. Ah, por que você deve ficar? Então, os três finalistas fizeram o depoimento de por que devem ganhar o prêmio e vocês agora vão votar. Participar do reality é, tipo assim, uma coisa que a gente não imagina. É muito estressante. Aqui foram 9 dias e você fica, tipo assim, cai um copo do seu lado, você quer brigar com um copo, você quer explodir com um copo. Eu achei a experiência muito boa. Se querendo, não aprende a conviver com as pessoas, que não tenho raiva de ninguém, não tenho vontade de destruir ninguém. Eu espero ganhar porque eu me esforcei muito, eu levei a sério a situação, eu não era só uma brincadeirinha, não. Achei a experiência do reality muito interessante, que é uma coisa que eu nunca tinha pensado em viver, e uma coisa totalmente diferente. Muito desgastante, muito cansativo, mas é uma experiência muito legal. Eu não sei se eu vou ganhar hoje, mas eu espero que sim. E se vocês gostaram de mim, se vocês acham que eu devo ganhar, votem pra eu poder ganhar. Eu acho que participar de reality foi uma experiência única, eu acho que todo mundo... devia viver pra ver o que é de verdade, o que é estar aqui, porque são muitos sentimentos que a gente tem no mesmo tempo. A gente cria amigos e às vezes a gente também desfaz amigos, infelizmente. Vote em mim pra ganhar o reality, porque eu tenho intenções legais com o dinheiro. Como eu tinha falado, eu vou doar todo o dinheiro que eu ganhar pra uma instituição que pega animais e cães de rua, né? Cães e gatos de rua. Hoje a casa tá bem tranquila e até tivemos surpresa pros nossos participantes. Gente, a Rangers mandou um presentinho pro pessoal aqui do MAB e eles ainda não sabem ainda, eu vou chamar eles, hein? Galera, vem cá! Tchau, neném. Tchau, neném. Tchau, criança. Não quero nem jogar mais. Não quero nem jogar mais. Tá vendo? Eu posso abrir um salãozinho. O que você fez? Ah, não. Eu tô passando a traseiro. Não, olha isso. Isso aqui na cabeça vai ficar bem melhor, meu filho. Vamos ficar com os melhores momentos dos participantes. Meu nome é Arthur Bicalho, eu tenho 18 anos. Eu sou estudante de odontologia às vezes, né? Porque eu sou meio aquele aluno turista que vai de vez em quando. E também eu faço teatro. Eu acho que eu vou me dar muito bem com os outros participantes, porque eu sou uma pessoa muito legal, aqueles, né, que se acham muito... Uma coisa que eu percebi depois. Desde o início aqui é que já formou o grupinho. Eu não vou te botar no estágio. Eu não vou te botar no estágio. Deixa de ser hipócrita. Desde a hora que entrou. Hipócrita aqui, é nada, você me respeita. Entrou. Ah, vai se foder, mano.
velho. Você é homem, velho. Ah, vira homem nada, cara. Eu sou homem sim. Você que não é homem de falar o que você falou aqui ontem na piscina. E você tem vontade de pegar na casa? Eu já falei quem eu tinha vontade de pegar, mas não vai rolar, então... Você é o último que pode falar comigo aqui. Porque você foi... Você foi o cara que me chamou de amigo. Você era meu amigo. Você olha o que você fez comigo, você tava... Não se faz de vítima, mas nem... Você acha que eu fiz de choro? Porque eu era seu amigo de verdade! Não era! Eu era seu amigo! Não era. Vou te falar uma coisa, não, não. O público não é burro. Tanto que o público votou ela de volta. Ah, é? Porque o público não tá aqui o dia inteiro, não tá vendo tudo? O público votou eu e ela de volta, não é burro! O público não é burro! Mantenha a calma! Gente, eu saí porque eu já tava chorando de sono. Minha perna já começou a doer e tá muito frio. Muito, muito frio. Eu vou demorar uma hora. Quem ganhou? A Dorothy é a nova Manu. Foi fácil pra você? Foi, tranquilo. Tô falando sério, muito tranquilo. A gente tenta chegar perto, que a gente tava conversando. A gente tenta chegar perto. Eu não me sinto confortável. Parece que na hora que a gente chega, eles travam, não tem assunto, sabe? Parece que eles estão falando, tramando contra a gente. Ah, não tem panelinha? Tem, não tem? Tem sim, todo mundo sabe que tem. Eu tô começando a ficar irritada, eu não quero descontar, ter que descontar em ninguém, ter que brigar com ninguém, sair daqui como a cobra, como quem brigou, como quem fez o que fez. E se eu tiver afim e deu louco, eu vou sair. Se for pra você dar louco e sair, você fala porque é melhor. Votar em você e te tirar do que pegar e tirar alguém que quer ficar pra você sair logo após. É isso que eu tô fazendo pra eles, não tá decidindo. É só pressão, você tá com pressão. Com quem você teria que brigar aqui? Que eu não tô entendendo. Não é que você tá brigando, tipo assim, ah, vou pegar e vou brigar com você. Eu tô ficando irritada, então qualquer coisa que me irritar vai ser motivo pra eu brigar. Você vai desistir de uma coisa assim, fácil? Provavelmente, não sei, não decidi, não sei. Meu nome é Thaís Azevedo, eu tenho 21 anos e eu... Arrumo casa, basicamente é nada mesmo. Eu acho que lidar com os outros participantes vai ser um pouquinho complicado, porque meu namorado tava até preocupado que eu sou só um pouquinho estourada, entendeu? Sou muito competitiva sem prova, eu tenho que ganhar. Tipo assim, eu sempre fui muito de esporte, então eu vou ficar bem desesperada pra conseguir ganhar. Pra Thaís ficar, me aguardem. Porque gente que eu achei que tava, que eu protegi, vai ser meu comigo, só isso. E eu só saio dessa piscina afogada. Eu quero é treta. Não precisei me afogar. 4h35, parabéns. Mano, sério, cabulosa Thaís foi. E os melhores momentos da casa. Particularmente odeio nadar à noite e foi grande luta ali, porque eu fiquei tipo 2 horas, então foi, tomara que alguém ali ganhe, né, e vai dar tudo certo. Não, vai dar errado. He's drunk and alone too, don't let him in, you have to kick him out again. O clima tá bom, que a gente tá na paz, sem festa, ai. Ontem foi massagem no pé, hoje aqui eu tô bem demais, né? Essa é a tropa da Cássia, esse é o baile da Colômbia. Essa é a... Bota
mão no joelho e vai tremer na bunda. Já ficou com 5 meninos em um dia? Ou meninas em um dia? Carnaval tá aí, né, gente? Tá branco, como é que fala? Eu não. Hoje na Live das Horas vamos ter a presença de todos os participantes que participaram do MAV. E a grande final, né? Então não deixe de acompanhar pra saber quem vai ser o grande vencedor do MAV. Eu queria agradecer aqui de verdade, de coração, a todo mundo que acompanhou o MAV, que deixou o like no vídeo, que se inscreveu no canal se ainda não era inscrito, pois estamos chegando em 4 milhões. E agradecer aos nossos apoiadores, Flipagram, Rushes, Embeleze. Queria agradecer também a todos envolvidos com o projeto, produção, gravação, edição, enfim. Minha mãe que cozinhou, a fofa. E a vocês que foi a audiência, né? Pra quem ainda não me conhecia, se inscreve aí, eu sou legal, juro. Semana que vem a gente volta ao normal, 3 vídeos na semana. Aliás, essa semana ainda, né? Sábado já vai ter vídeo aqui no canal. Dia 4 de novembro sai a minha música em participação com o Henrique Diego. É um pop bem legal, saiu o clipe aqui no meu canal. E ontem saiu o trechinho lá no Flipagram. E tá rolando desafio. Quem fizer um Flipagram cantando o trecho da minha música com a hashtag Miga Louca, eu tô assistindo todos. Eu vou escolher uma pessoa pra vir gravar comigo, um reagindo ao Flipagram. Então você pode aparecer no vídeo ou você pode estar aqui do meu lado. Então não deixe de fazer e de me acompanhar também. É isso, no mais as votações continuam. Então se você ainda não votou, vai lá votar. Um beijo e eu espero vocês às 10 horas na live. Tamo junto e tchau!